Bom, pessoal, vamos dar sequência às desordens articulares, tá? Na quarta-feira eu comecei com vocês, nós falamos sobre DTM, né, de um modo geral. Nós começamos a ver algumas desordens. Lembrando vocês que essa matéria que eu estou passando para vocês é mais para vocês entenderem qual a importância da placa oclusal, tá? Ou placa interoclusal, no caso, comumente conhecida como placa mil relaxante, tá bom? Então, assim, não precisa ficar tão assustado com esse conteúdo, eu estou passando ele mais para vocês entenderem, tá? Porque vocês viram a ATM de uma certa maneira a fundo, né, na anatomia crânio-facial, e nós temos agora as DTMs, né? Como vocês serão protéticos que vão confeccionar esse tipo de placa para que auxilie no tratamento dessas desordens, então é muito importante que vocês conheçam por que está sendo confeccionado, né? Então vamos dar sequência. Hoje a gente vai começar falando da osteoartrite e osteoartrose, tá? Que vai ser uma doença crônica de caráter não inflamatório. Ela tem caráter degenerativo das articulações móveis. Ela tem o potencial de progredir, então ela tem esse caráter progressivo. Como eu cheguei a comentar com vocês na última aula, vai ser mais apresentado em mulheres, tá bom? Na sua fase aguda, o paciente ele vai poder apresentar uma sensibilidade à palpação, no caso, quando a gente encosta nessa região, paciente apresentador, tá? E nós teremos dois tipos. A primária, que vai ser mais comum em pacientes idosos, onde vai haver a perfuração do disco da ATM. Então, esse disco vai se encontrar perfurado, tá? A secundária, que vai ocorrer em consequência de outros processos, tais como traumas, desarranjos internos ou até mesmo doenças inflamatórias, tá? A osteoartrite ou osteoartrose, ela vai estar frequentemente associada ao deslocamento de disco, que vocês viram na quarta-feira, e a perfuração na zona bilaminar retrodiscal, que é aquela região que fica posterior à ATM, né? Os achados clínicos, o paciente vai apresentar dor ou rigidez na face, na mandíbula, vai apresentar dor na função, vai ocorrer um travamento da mandíbula e vai ocorrer crepitação, que é um ruído, é um creque-creque na hora desse paciente executar os movimentos, tá bom? Isso pode acontecer só de um lado ou então dos dois lados da ATM, tá? Qual que é o tratamento para isso, gente? É a placa interoclusal para que seja reduzida a carga articular. Pode ser aplicado ácido hialurônico também para lubrificar essa região, tá? Diminuir esse trauma e exercícios, tá bom? Para estimular essa melhora, tá bom? Com relação às desordens inflamatórias, a gente vai ter a dor retrodiscal, chamada também de retrodicite. Vai ocorrer a inflamação desse tecido retrodiscal, tá? Para quem não se lembra, o tecido retrodiscal está localizado aqui, tá? A gente tem aqui o côndilo articular, a fossa articular e o tecido retrodiscal aqui atrás. E o disco fica localizado nessa região entre a fossa e o côndilo, tá? Vai ocorrer um edema, né? No caso, que significa um inchaço. Vai ter o extravasamento daquele fluido inflamatório, tá? Vai ocorrer uma dor espontânea e dor ao apertar também. Esse tipo de dor, essa retrodicite, ocorre devido a algum incidente traumático, tá? E ao deslocamento de disco. Nós temos também a dor capsular, que é chamada de capsulite e sinovite,